falar o quê? O que tu quiser, de onde tu é, o que tu, há quanto tempo tu faz isso, onde as pessoas te encontram. É, tu é daqui de Curitiba mesmo? Tô agora aqui. É, mas tu é de onde? Tô dentro pra fora. Há quanto tempo tu está aqui? Desde carnaval. Eu sou carnaval. Pretende ficar há algum tempo? Pretendo quando eu estou aqui agora. Agora eu cheguei pra... Como é que fala? Pra ficar mesmo? Pra ficar. É, ok. Sim. Tu costuma atrapalhar só aqui aos domingos ou tu atrapalha? Aonde? Calçadão. Que legal. Que bom. É, isso aí tá. É, tu já passa isso aqui há quanto tempo? Aqui, olha, eu sou palhaço mesmo, faz quase 2 anos. Sei lá, depois que aconteceu, não tem mais. Porque é uma coisa mágica. A gente não faz pelo dinheiro, ou pela bexiga, ou pelo conhecimento, mas pelas pessoas entenderem que é na arte que está a explicação que todo mundo procura. E quando que tu teve a ideia de começar com o abraço? Com o abraço? Isso. Acho que... Sempre teve isso. Sempre gostou de abraçar? Sempre teve o abraço. Ah, é, quando a pessoa olha pra você, você já sorri. Ainda mais eu que sou uma pessoa assim. Ué, eu gosto de pessoas. Não porque elas, pelo que elas têm, ou pelo que elas são, mas por elas serem como eu, ser humano. E tem gente que não consegue libertar essa coisa de poder amar o próximo, de poder dar, tem... esperar alguma coisa em troca. E eu acho que o abraço surgiu mesmo assim pelo sorriso. Beleza? Legal. Beleza? Igualmente. Beleza, muito lindo o teu trabalho. É, tu sempre trabalha só como artista de rua ou trabalha em eventos também? As pessoas te convidarem pra... Não, é... aniversário? Cheguei agora. Não, aniversário não faço, mas é que eu acabei de chegar, tô me estabilizando. Sim. Dá pra nascer um centro cultural aqui. Nossa, eu mais um palhaço aí, é, informações mais precisas, dentro de 15 dias eu terei assim tudo pra expor lá, é assim, assim, é sabe? E por enquanto é só a rua mesmo, porque... Mas se alguém quiser te convidar pra animar um aniversário, faça isso. Só me encontrar no calçadão. Então a única forma de te encontrar é no calçadão, ou tu tem um celular... Celular, que é 8413-7150.